1 de julho de 2020. Como o tempo voa, né? É, em outra época estariam todos. É férias, mas hoje não, a gente não tem muito esse prazer não, né? De falar que é férias. Ó, eu vou dizendo aqui do meu YouTube, algumas pessoas tentam me mandar convite pelo Facebook, eu já até vi aqui, mas eu não consigo, agora, nesse momento, eu não consigo aceitar. Então, o meu canal do YouTube fica fácil, você pode se inscrever, se você não quiser se inscrever, se você quiser se inscrever, eu vou ficar muito feliz. Mas se você não quiser se inscrever, dá para assistir, dá para comentar. Pelo Facebook, às vezes não dá. Se a gente não for amigo de Facebook, o Facebook não permite e não tem como mesmo, tá bom? Eu quero cumprimentar, antes de falar com o meu amigo Zé Renato Silva, amigo de muitos anos, eu quero cumprimentar a Leta Lemes, que é uma amiga querida minha de Mogi das Cruzes, que comemora hoje seu aniversário. Leta, um beijão grande para você. A Fernanda Happy, também esposa do Cirilo. Querida Fernanda, mãe das gêmeas, linda. O doutor Sérgio, Mário Sérgio Gachira, parabéns, doutor Mário Sérgio. E o Odirley Mantuan, que também comemora aniversário hoje. Hoje, dia 1º, foi a inauguração do PS, do Pronto Socorro Municipal de Suzano, que leva o nome do doutor Raul Nicolino Penacunha. Lindo ficou o Pronto Socorro. Prefeito Rodrigo Achiushi. Que orgulho de fazer parte da sua administração. Que trabalho lindo, que pronto-socorro maravilhoso. Pronto-socorro só vai começar a funcionar de fato no dia 15 ou 18, se eu não me engano, perdi o time da data. Mas hoje foi entregue uma visita técnica, na verdade, para que todos pudessem conferir. E olha, que orgulho, muito feliz mesmo de ver esse pronto-socorro. E hoje eu vou falar com o meu amigo querido, Zé Renato Silva, seja bem-vindo, boa noite, Zé Renato, que gostoso estar com você aqui. Nós vamos falar de política hoje? Boa noite, Gil, boa noite a você, internauta, que nesse momento nos prestigia. Pois é, vamos falar de política, porque olha, onde eu estiver participando, se não falar de política, não é o Zé Renato, né, Gil? Não, não é. Ó, deixa eu passar as boas noites aqui. Olha o cowboy aí. Boa noite, Gil. Está sem áudio. Está sem áudio de novo na abertura. Eu sempre faço cagada. Eu não sei o que eu faço. Mas, enfim. Cowboy. Tem que rir mesmo, porque minhas cagadas são grandes. Também não começou. Como não começou, cowboy? Como não começou? Nós já estamos aqui, será que... Enfim. Alexandre Dedinho. Boa noite, Gil. Hoje é o dia das celebridades. O grande mestre da política de Suzano, parabéns, meu amigo, parceiro, Zé Renato, saúde, paz, forte abraço. Estou mandando abraço. Beleza. Olha quem está aí. Forte abraço também para o Alexandre Dedinho, Dedinho, grande Dedinho, que atua lá no SAMU. É isso mesmo, né, Dedinho? Você continua lá no SAMU, sempre socorrendo o pessoal, né? Um abração para você, para o cowboy e para todos que já estão nesse momento nos prestigiando. Gil. Oi, pode falar. Eu já quero adiantar aqui, para deixar o pessoal que não tem notícia ainda curioso, para saber como é que foi a votação na Câmara hoje, no primeiro turno, já foi votado, sobre o adiamento das eleições. Mas isso é daqui a pouco, você espera um pouquinho aí, porque daqui a pouco vai falar disso. Quem tiver curioso vai ter que esperar. Eu e meus 5 filhos, que são seus 5 netos, a Cíntia está aqui dando boa noite. Se eu soubesse, se eu fosse... É que eu sou um analfabete, porque se eu fosse igual a Cíntia, eu iria montar eu e meus 6 netos. Mas eu sou analfabete, não sei fazer esses trem da modernidade. Ô Zé, você só teve uma filha, você foi econômico, mas em compensação, sim, ela te deu 5 netos. Olha que maravilha. E que netos, viu? Uns anos. Elvis Vieira, nosso secretário, mandando boa noite. Vera Lúcia Correia Freitas, boa noite. Verinha, querida, Vera prestigiando a gente sempre aqui, viu? Trabalha com a Cíntia lá. Elvis, PS ficou lindo, parabéns, ficou lindo, viu, Elvis? Que orgulho, que orgulho. A Vera está dizendo boa noite, José. Ah, já passei de novo aqui, Vera, 2 vezes você...
mas não tem problema. Alexandre Dedim, parabéns ao prefeito Rodrigo Axius, que orgulho pela minha cidade. Eu também tenho orgulho, viu? A Secretaria Municipal de Planejamento Urbano e Habitação contribuindo. Olha, Elvis, que bacana. Elvis é um craque, né? É. Urbanista como ele são poucos. Parabéns, Elvis, e toda a equipe. Comprometido com o trabalho, viu? Aliás, quando eu vou falar com ele, ô Gil, eu brinco com eles assim, com Elvis. Elvis não morreu. Toda vez que eu falo com Elvis, eu falo, Elvis não morreu, está aqui o Elvis. Ele pediu a noiva em casamento essa semana, Zé. Olha! Ele vamos pediu. Ter bolo. O cara tá podendo, meu. O ano passado ele ficou noivo em Punta Cana, porque ele não é obrigado a ficar noivo aqui. Você viu? Suzano. Já começou a mostrar como seria o casamento, né? Já começou. Agora, no dia que fez um ano de noivado, pediu em casamento. Agora não vai ter jeito. Não marcou a data ainda ou já marcou? Não falou da data. Só pediu. É, fala para ele parar de enrolar a menina que nós teremos bolo logo. Eu quero também, só pediu. Não falou de data, não, mas nós vamos cobrar isso. Aí. Eu pedi um olho aqui para falar para todo mundo. Gislene Evangelista de Souza Rodrigues. Boa noite, Gil. Boa noite, Zé. Obrigado. Seja bem-vinda, Gi, querida. Rafael Reis, grande garoto. Boa noite. Está dando boa noite para a gente. Dário Rocha. Boa noite, Rafael. Boa noite, Gil. Dário Rocha. Dário Rocha correndo com você, né? É isso que ele usa, é um grande Dário. Boa noite, Dário. É, quer saber de política? Nossa senhora, tem fila aqui para falar boa noite. Jesus amado, nós vamos passar lá. Laninha Queiroz, boa noite. Eu vou falando, você vai agradecendo, Zé. Carlos Magno, boa noite. Carlos Magno, boa noite, Carlos. Obrigado por estar nos prestigiando. Boa noite, Lana. Futim, Romano. Futim, querida. Futim. É. Nossa, um grande abraço para a Futim, que eu tenho grande admiração para ela, que sempre ajudou lá na Santa Casa, sempre ao lado social da Futim, é um lado inquestionável. Parabéns, Futim, por tudo que você já tem feito para o Sânio e que ainda vai fazer, tá bom? É. O Rafael Reis quer saber, já podemos perguntar? Precisamos aproveitar a oportunidade. Já pode, já começa a subir as perguntas. Espera um pouquinho só. Ana Lúcia, boa noite. Aqui, Arnaldo Mendes, boa noite, Zé Renato, boa noite, Gil. Boa noite, Arnaldo Mendes, seja bem-vindo. Boa noite. Vera Lúcia, muito bom ouvir o Zé falando. É bom, esses dias ele deu um susto, deu um susto na família toda aí, né, Zé? Mas já tá bom. A Vilma Oliveira, a Vilma. Um abraço para a Vilma, um abraço para o Valmir. É. A Jurema Pequeno Guarda, boa noite para ambos. Curioso, Jurema. Quantos anos, hein, Jurema? A gente sempre caminhando junto aí, ainda bem, né? A Jurema é patrimônio da prefeitura. É claro. Valdir! A Jurema é craque. É. Valdir, boa noite, Gil, boa noite, Renato. Valdir foi nosso presidente do PT do B, um grande parceiro, um grande companheiro. É. Fernando Fernandes, boa noite a todos. Esse eu não conheço. Não conheço. Fernando Fernandes eu não conheço. Aliás, quero falar para você, Gil, que eu estou nesse momento na casa do Fernando. Vim aqui porque aqui a gente faz a live com algumas coisas para beliscar, entendeu? Eu quero fazer live. Eu já queria me tuxar aqui. Eu falei, não, deixa para depois. Depois eu vou comer sossegado. Eu quero fazer aqui live. Eu agora. Aqui só tem água. Eu vi que a coisa aí está melhor. Ana Lúcia, boa noite, Zé Gil, Deus abençoe. Boa noite, Ana Lúcia. Vamos lá, Geraldo Júnior, que bacana, Geraldinho, querido. Boa noite, Gil, boa noite, Zé Renato. Aqui, opa, boa noite, Geraldo. Grande Zé Renato, um político que respeito muito. Eu também. A Renata. Renata verdadeira. Pires, boa noite, Renata Pires. Olha, a Poli está de boa. Começa pelo nome, Renata. Renata. A Poli, grande Poli, nossa administradora da Santa Casa. Boa noite, Poli. Abração. Poli, querida. A Ana Rosa, cheguei, Zé Renato, um querido. Ana Rosa, grande pessoa, sempre aí envolvida com grandes projetos, grandes eventos e agora contribuindo também
aí na prefeitura. Um abração, Ana Rosa. É isso mesmo. Cláudio Emura também dando boa noite. Boa noite, Cláudia. Boa noite, Cláudio. A Ana está dizendo que conhece, a Ana Rosa dizendo que conhece você há mais de 30 anos, da época do prefeito Pedro Ishida. Põe 30 anos nisso aí, Ana. A Ana Lúcia diz, Zé, sou eu. A Ana Rosa está dedurando a minha idade, né? Mas nós não tem problema de idade, né? O problema é dela, não meu. Né? Mas ela também não tem, ela não esconde idade, não. A Ana Lúcia está dizendo que é a Ana Lúcia Bissac, professora Ana Lúcia. Zé tem uma travadinha aí. Massariol, boa noite a todos. Ai, Renatinho deu uma travadinha. Eu falei que travava, mas não tem problema. Vou passando os boa noite. Renata Pires dando boa noite para a gente aqui também. Deu uma travadinha. Ação, Renata. Sebastião. Olha só, um abraço para o Sebastião. Ô, Gil, muita gente aí. Então, aqui nós já... Nós vamos demorar duas, boa noite. É. Boa noite, Elza Antoniassi, mãe da nossa primeira-dama. Ana Lúcia, saudades, é. Marília Gomes Matias, boa noite, Gil. Boa noite, Marília. Amanhã, meio-dia, tem missa em comemoração aos 65 anos da Rede Feminina de Combate ao Câncer de Suzano na Igreja Matriz de São Sebastião. Zé, vamos começar a falar do nosso assunto aqui. Você... vamos começar do começo. Vamos começar do começo. Você foi vereador... Foi presidente da Câmara. Eu me lembro de você, vereador, quando a Câmara era na rua Campos Salles, ali naquela esquina, onde hoje é o INSS. Nem sei quantos anos tem isso. Nem sei quantos anos tem isso. Mas... Isso aí foi lá nos anos até 88, que eu ganhei a primeira vez para vereador, 92 que fui reeleito. Aí depois disse que a Câmara mudou, né? É. Mas então, começando pelo começo, a minha história na política começou, na verdade, em 1976. Em 1976, tinha o compadre Marcílio, Dr. Marcílio Gonçalves Pereira, pai do Chilão, um grande abraço. Eu lembro. O Dr. Marcílio era do MDB, candidato a prefeito, e um candidato a prefeito sem recurso. Então, ele me chamou e falou, naquela época eu nem era Zé Renato, eu era só Renato. Renato, eu preciso da sua ajuda para me ajudar na campanha. E daí eu fui ajudar, falei, mas eu não entendo nada de política. Aí ele me falou o seguinte, é só você fazer o que você fez lá no diretório, porque em 94 eu entrei na Universidade Mogi das Cruzes para fazer o curso de administração. E lá o diretório acadêmico era toda a área de humanas, era mais de 3 mil alunos. E lá só o pessoal de direito que ganhava a eleição do diretório. E o Eduardão, ex-prefeito de Poá, era o presidente. E daí nós montamos uma chapa para concorrer com ele, que ia para a reeleição. A gente ganhou de lavada. E o Marcílio falou, é só fazer o que se fez lá. E assim que eu entrei para a política. Vim ajudar ele em 96 e percebi que realmente era igual. Em 2002, saí candidato a vereador pela primeira vez, perdi a eleição. 88 ganhei, 92 fui reeleito. 93, 94, fiquei presidente da Câmara. Me lembro. 96, não concorri a nada. 2000, concorri para prefeito. De lá para cá, mudei de rumo. A minha estrada de candidatura parou e eu passei a trilhar a estrada da assessoria, onde estou até hoje. Esse é um pequeno resumo da minha história política. Bem pequeno mesmo. Ó, tem uma boa noite do Nardinho aqui. O Nardinho está assistindo. Boa noite, Nardinho! Grande Nardinho, ex-presidente da Câmara também, que nos antecedeu lá no mandato de 82 a 88. Tem história em Suzano também, Nardinho. Não só como vereador, mas também como secretário de esporte. Secretário de esporte, de muito de história. A Thelminha, esposa dele, também está assistindo. Boa noite, Thelminha. Wesley. Que ajudou muito aos presidentes lá da Câmara. Estou muito tempo na Câmara, grande profissional, competente, muito competente a Thelminha. Thelminha é uma querida, né? Hugo, Sandro, Honório, Sandro, querido Sandro, boa noite, Gil, boa noite, esse Zé. Esse eu não conheço, quem é? Ô, Gil, quem é esse? Eu conheço o Buda. O Hugo, Sandro, eu não conheço. Esse menino é danado. Mas o Buda eu conheço. Esse... Um abraço ao Buda, boa noite, Buda. Esse menino é danado, viu? Não vou nem poder falar aqui. Claudinho Emura, Gil, foi uma honra poder adoçar sua tarde com pipocas gourmet. Claudinha, é você que me adoçou hoje à tarde. Hoje à tarde eu fui no Opção Multimarcas,
Essa mulher... Gente, segue ela no Olha Instagram. Só. Eu vou falar dela no final da live, que eu vou mostrar as gostosuras dela. É Claudinha, underline, Pipocas Gourmet. Ela faz uma coisa maravilhosa. Eu vou mostrar no final da live. Claudinha, obrigado, viu? Também gera essa pipoca, né? Oh, você não tem noção. Pipoca, ela vem com paçoca, ela vem... Você quer ver? Já que nós estamos falando, eu vou aproveitar aqui para mostrar essas gostosuras. Eu travo de vez em quando. Se eu travar, vocês me perdoem. Já travei. Já travei. Eu faço as coisas correndo. A pessoa não presta atenção no que faz. E eu dei uma travada aqui que eu queria mostrar a pipoca da Claudinha. Eu continuo falando, porque eu sei que às vezes eu volto do nada, eu destravo do nada. O Sandro está rindo, porque o Sandro é safado. Mas ele sabe. Sandrinho, eu não vou falar aqui todas as confusões que você apronta, porque você é danado. De fato, você é danado. Eu vou mostrar aqui, ó, no Instagram, gente. Eu dei uma travadinha, mas já vai entrar, tá? É Claudinha, underline, Pipocas Gourmet. Ela faz... Muito bom. É uma petisqueira com 5 sabores. Tem pipoca envolta no leite ninho. Ainda não apareceu, acho, para ninguém, né? Sumiu. E agora, como é que eu faço? Eu volto? Ele sai e sai de novo. Mas como é que... Hoje, paçoquita, pipocas com morango e a família. Família. Família, não tô... Jesus amado, voltei, Renatinho, Ave Maria, gente, Gil, é internet. Ô Gil,
Pode falar. E hoje nem sexta-feira 13, hein? Mas, ó, isso aí é a ansiedade de quem está nos assistindo, que é candidato, em querer saber se a eleição vai ser adiada ou não. Nós vamos falar já já disso aí. Antes, afinal, nós falamos, né? Eu ia mostrar, gente, me perdoe, travou tudo aqui. Eu ia mostrar a pipoca da Claudinha, deu um bug aqui. Claudinha, eu vou mostrar no final da live a sua pipoca. Eu acho que todo mundo, olha, tá todo mundo dizendo, sumiu, travou. Ai, Jesus amado. Mas vamos lá, vamos continuar. Christian Marcelo Rosa. Zé Renato, reserva moral da política do Alto Tietê. Olha aí o Christian. Enchendo, isso é suspeito. Enchendo a hora. Aliás, eu vim passar agora há pouco aí o nome da Ana do Badra. Um grande abraço, Ana do Badra. Ana do Badra, passou. Você sabe, Gil, a Ana do Badra, a minha cara metade, a Nancy, deixou um mimo para entregar para ela de quando nós fomos dar um passeio fora do Brasil ano passado. Você acredita que até hoje eu não entreguei? Mas eu vou entregar. Vai buscar. Vai buscar. Olha o Vaval Alencar mandando boa noite para você. Boa noite, Vaval. Grande Vaval. A Frânio Evaristo da Silva. O Joey, boa noite. Abraço ao nosso professor Zé Renato. Grande Joey. Abração para o Joey. Aqui tem mais um outro. Abraço. A Cíntia está toda orgulhosa. Meu Deus, pai. KKKKK. Ela está rindo, acho que é de coisa atrasada aí. Ana Lúcia. Coração batendo forte. O que, que ela está rindo aí? Não pode nem falar, né? Não pode nem falar, né? Então tá bem. Pois é. Renatinho, a sua trajetória. Já falamos da sua trajetória, um breve currículo da sua trajetória. Você se engajou, antes de falar das eleições, você se engajou na Santa Casa de Suzano também já faz algum tempo, né? E hoje está como presidente fiscal, presidente do Conselho Fiscal. Do Conselho Fiscal. Na Santa Casa, na verdade, há uns anos atrás, eu participava como irmão, dando uma contribuição simbólica para o mês lá, né? Mas não tinha uma atividade. E agora, com o Rodrigo ganhando a eleição e tomando posse como prefeito, nos convidou e nos pediu para ajudar um pouco mais a Santa Casa. E, como você sabe, eu tenho minha atividade no partido, tinha minha atividade de assessoria política, trabalhando em São Paulo, não podia me dedicar o tanto que ele gostaria que eu me dedicasse. Então, a forma que nós encontramos foi de eu montar, juntamente com o Xang, com o Júlio Maia e mais algumas duas, três pessoas, montarmos um conselho fiscal voluntário, o qual eu presido. Então, hoje eu atuo bastante na Santa Casa, nesse conselho, fazendo o que a gente pode fazer para ajudar a Santa Casa no tripé que a administração pediu ao Dr. Cid, a Poliana, a toda a equipe lá, que é melhorar o atendimento ao munícipe, reduzir despesa e aumentar a renda para poder, através disso, melhorar mais ainda o atendimento. Então, nesse tripé que nós trabalhamos lá, resgatando a credibilidade da Santa Casa, que também estava muito ruim quando nós entramos, mas hoje ela já se mantém viva e você sabe todo episódio dela, todo Suzanense sabe, estava prestes até a perder o prédio, com o prédio penhorado, foi anunciado o leilão, mas o prefeito Rodrigo, com toda a dedicação, junto com toda a equipe da Santa Casa, apoio dos vereadores, foi lá na Justiça do Trabalho, conseguiu contornar e manteve viva a Santa Casa, que não pode morrer, que é o único hospital da cidade, é um patrimônio da cidade. Então, a Santa Casa, com certeza, vai melhorar mais ainda. A Ana do Badra está dizendo que acha que você não quer entregar o presente, viu? Eu também acho, viu, Ana? o danado é que a Ana me deu um cavalo. Mas fez só a cabeça. Ana, estou esperando o restante do cavalo para me montar e aí entregar o seu presente. Olha aqui, nós temos desculpa, cara. Mas eu vou entregar esse mimo. Esse mimo, ela nem saiu, é um mimo mesmo, uma lembrancinha. Que a minha cara metade falou, entrega para a Ana do Badra. E está no meu carro, acho que já faz um ano. Mas eu vou entregar ainda, O Levi Rodrigues da Silva, de Sorocaba, está mandando um abraço para você. Levi, meu irmão, meu grande irmão, hoje dos vivos, depois de mim é ele. Um irmão que eu considero bastante, assim como os outros irmãos também, eu tenho o Franz, tenho o Carlos, são os homens,
E tem a minha Ivone e a Elisa, né? Elisa, a Elisa tem outra irmã. Então, hoje, nós somos em 6 irmãos vivos. E o Magrão é uma pessoa que serve de modelo para a gente, de alguém que venceu na vida por vontade própria. Um grande abraço ao Levi, a Liette, sua esposa, a seu filho Bruno e toda a sua família. O nosso prefeito Rodrigo Axu está dizendo aqui, ninguém na vida faz nada sozinho. Gratidão e grande abraço ao amigo e mestre Zé Renato. Obrigado por contribuir com sua vasta experiência na reconstrução da nossa Suzano. Obrigado, prefeito Rodrigo, mas o Gil, do Rodrigo, ele foi uma grata surpresa para todos nós do PL. Quando foi convidado para vir pelo PL, pelas mãos do deputado André, deputado Márcio, nós já vimos nele, e eu já tinha falado, que seria um bom gestor, um bom nome para o quadro do PL. Mas ele superou tudo. O Rodrigo é trabalhador, é dinâmico, é 24 horas por dia, domingo a domingo. Além dele, ele ainda casou com a Larissa, que é a outra pessoa que também é 24 horas por dia. Então, esse casal é uma satisfação muito grande poder trabalhar com eles, porque Eu acho. eles puxam a gente. Então, quer dizer, um grande abraço, porque além de um excelente político, que hoje já pertence ao diretório estadual, ao diretório nacional também do nosso partido, passou a ser um grande amigo. Então, ele, a Larissa e toda a família dele, a Érica, a tia Célia, né? E todo mundo da família hoje são amigos também. Então, um grande abraço, Rodrigo, e parabéns por tudo que você vem fazendo pela nossa cidade de Suzano. Miltinho Paiva, boa noite, meu amigo Gil, boa noite, meu comandante Zé Renato, uma pessoa que admiro, respeito muito. Abraços, boa noite, Miltinho, obrigado. Por que é que todo grandão, a turma, dá nome de apelido admitido, hein? Ô, Gil, você sabe contar por que disso? Até hoje eu não entendi o porquê. Todo mundo que é grandão, a turma põe o nome no diminutivo. Será que é para não assustar tanto? O Miltinho, por exemplo, é um guarda-roupa danado, é Miltinho, né? Pessoal, Miltinho, satisfação em dar uma boa noite para você. Olha, havia uma curiosa, havia uma curiosa, havia uma Oliveira, Renatinho, com a alteração do calendário eleitoral, como ficará a desincompatibilização para os concorrentes aos cargos efetivos? Você já Ô, pode. Gil, tá gostoso a gente cumprimentar o pessoal, tá gostoso eu falar de todas as pessoas que estão tá nos prestigiando, mas realmente o pessoal tem alguma, não só curiosidade, mas uma necessidade de informação. De E informação. esta é uma informação que o pessoal precisa mesmo. Quer Então, saber? algumas pessoas já procuravam a Cíntia lá, porque nós temos alguns comissionados e também concursados que são candidatos nessas eleições de 2020. E o funcionário público precisa se afastar 6 meses antes, 4 meses ou 3 meses antes. No caso de quem precisa se afastar 3 meses, alguns já estavam procurando a Cíntia, porque o prazo venceria agora dia 4. A sugestão nossa foi espera até o dia 2 para ver se a Câmara aprova a mudança da eleição. Porque, aprovada a mudança da eleição, também muda-se os prazos. Então, já vamos falar aqui dessa questão da mudança da eleição para falar do prazo. O Senado já tinha votado em 2 turnos, porque é uma emenda constitucional, então vota em 2 turnos no Senado e 2 turnos na Câmara. A Câmara pôs em pauta hoje, exatamente por volta das 18 horas, teve a votação do primeiro turno. E lá na Câmara, essa votação do primeiro turno deu 402 votos favoráveis para o adiamento, Olha aí. 90 votos contrários e 4 abstenções. Então, deu um quórum de 496 dos 513 deputados. Ou seja, como precisava de apenas 308 votos para ser aprovado, a Câmara já aprovou em primeiro turno, Aprovou. continua ainda a atividade lá. Eu acredito que eles ainda devam votar o segundo turno hoje e matar o assunto hoje. Então, com isso, a eleição vai ser realmente adiada para o primeiro turno, dia 15 de novembro, e o segundo turno, dia 29 de novembro.
Zé Renato, e como fica, então, a questão da desincompatibilização, ou seja, o afastamento dos funcionários públicos que precisam deixar o cargo para concorrer nas eleições? Esse prazo, que era do dia 4, ele muda para o dia 14 de agosto. Então, o pessoal não precisa se afastar agora e tem um prazo até dia 14 de agosto para se afastar. Então, Vilma, para você e para todos que têm interesse nessa data, aprovando, como tem tudo para ser aprovado, acredito que não vai mudar esse quadro, então, o prazo de desincompatibilização, para quem é de 3 meses, não será mais 4 de julho, mas sim 14 de agosto. Ok. E quem já se afastou porque lá atrás não sabia, quem já se afastou e paciência. Se afastou, continua afastado, normal. Quem tinha direito a se afastar com recebimentos vai receber esses meses agora. Quem não tinha, porque quem é concursado se afasta, mas se afasta remunerado. Quem não é concursado, quem é comissionado, ele não tem afastamento, tem exoneração. Então, ele é exonerado, perde salário. Só o concursado que pode se afastar com remuneração. Agora, quem teve que se afastar pelo prazo de 6 meses, mas é só secretário que se afasta 6 meses. Não, secretário. Por exemplo, o funcionário que trabalha em fiscalização também é obrigado a se afastar 6 meses antes. Se tivesse caso, que não tem caso em Suzano, mas se tivesse caso em Suzano, de alguém dirigente do sindicato, qualquer sindicato que quisesse ser candidato a vereador, também tinha que se afastar 4 meses antes. Estes prazos já vencidos, mesmo com o adiamento das eleições, os prazos vencidos permanecem, não alteram. Só vão ser alterados os prazos não vencidos ainda, como, por exemplo, convenção partidária, que seria do dia 20 do 7 até o dia 5 do 8. Então, a convenção agora muda. Ao invés do 20 do 7, ela começa a partir do 31 do 8, 31 de agosto, e vai pelos próximos 15 dias seguintes, e entra no mês de setembro. Então, esses prazos da convenção, desincompatibilização, início de propaganda, todos esses prazos mudam. Tá. Ó, o Rafael Reis está querendo saber aqui, Zé, o pré-candidato pode usar a mesma fonte de letra do nome na pré-campanha durante a campanha? Então, na verdade é o seguinte, como é que funciona isso? Durante o período de pré-campanha, o candidato pode falar que é candidato, pode falar de seus projetos, mas ele tem que ter alguma cautela que não pode pedir voto e nem pode usar arte como se fosse uma arte impressa, igual a que ele vai usar na campanha. Agora, a pergunta dele é sobre o corpo de letra. O corpo de letra, eu não sei, corpo eu entendo que é Arial Black e outros tipos de corpo. O corpo da letra não teria problema. Agora, se for uma letra estilizada, que leve a entender que é uma logomarca, se ele usar na pré-campanha e for usar também na campanha, pode ser levado à rigor da lei, configuração de uma campanha antecipada. Aí você pergunta, qual é o prejuízo para quem faz campanha antecipada? Quem faz campanha antecipada, dá uma multa que pode variar de 5 a 25 mil reais. Então, na pré-campanha, tem coisas que são multas pecuniárias e tem coisas que dá perda do mandato. Então, essa questão da perda do mandato, que todo candidato, não só vereador, também é prefeito, deve ter cautela. Então, entendi. Tem coisas como abuso de poder econômico, abuso de poder político, compra de votos, essas coisas todas dão perda do mandato. Estas sim são complicadas. Porque a pecuniária, bem ou mal, tem muita coisa que não pode ser feita que o candidato a vereador faz. Mas como são muitos candidatos, o pessoal vamos dizer assim, não pega muito no pé. Mas se alguém fizer representação e for pego, eu costumo dizer que é farol vermelho. Se fizer e ninguém representou, passou batido, porque o farol vermelho é assim, né? Você vai, o farol está fechado, vermelho. Você sabe que se passar por ele vermelho e for pego, leva uma multa. Aí você olha para o lado, não vê ninguém e vai embora. É. Então, tem coisas na campanha que também são farol vermelho. Aí, se for pego, ele vai pagar multa. Como eu disse, varia de 5 mil a 25 mil, mas a pecuniária
Ele vai dividir lá em 60 meses, tudo bem, está resolvido. Agora tem coisas que não dá para arriscar, né? Perda do mandato. É. Então, Rafael, corpo, só o corpo em si, você pode usar, desde que não configure como uma logomarca. Tem que ter papel. Aí pode ser enquadrado, sim, como campanha antecipada. Ó, o Wellington está aqui, ele já disse lá atrás que ele trabalhou com você na Câmara e ele está na GCM hoje. O Wellington Vinícius. Ele está dizendo aqui se, poderia, se você poderia nos informar o que pode ser feito durante a pré-campanha ao cargo no Legislativo. É, o doutor Afrânio teve aqui outro dia, nós falamos um pouquinho sobre o que pode... Aliás, são muitas coisas, né? O doutor Afrânio, inclusive, está lançando uma cartilha, não é, Zé? Que, com essas informações, o que pode, o que não pode, para orientar os pré-candidatos. Essa cartilha, não sei se já está no ar. Ele está aqui com a gente, o doutor Afrânio. Ah, inclusive, ele está dizendo assim, Gil, quando quiser que o Zé Renato faça live com você, é só oferecer torresmo que ele vai. O John me acompanhou em algumas campanhas eleitorais, e ele sabe que, por exemplo, nessa turma tem um bola preta que faz um torresminho, e ele sabe que eu sou fã de torresmo, por isso que ele está falando isso, que é só oferecer torresmo que é igual queijo para o rato, mas eu agora, depois que eu, esses dias agora que eu passei por um susto aí com o meu coração e levei dois estentes, eu estou mais cauteloso, até o torresmo já eu estou deixando um pouquinho de lado, mas não vou esquecer dele, não. Agora, com referência à possível que pode e que não pode na campanha, realmente tem muito material, o Afrânio também está fazendo um material, já deve estar então, já, mas é só entrar no Santo Google hoje, no meu tempo não tinha, hoje tem, e põe lá no Google o seguinte, dizendo assim, ó, o que pode e o que não pode fazer numa pré-campanha. Daí tem uma série de apostila lá, mesmo da Justiça Eleitoral, de todo mundo, para poder dar essa orientação. Então, só esse tema aí é um tema tão extenso que a gente poderia ficar falando aqui uma hora, mais ou menos, em termos de propaganda eleitoral, que pode, mas o mais fácil é a pessoa entrar no Google e colocar lá o que pode fazer numa pré-campanha. Então, tem muita gente que ele vai disponibilizar o material para ver. Mas o que eu chamo a atenção é só em cima disso que eu falei agora há pouco. Você, bom, pelo menos eu sempre fiz assim comigo, eu avalio, eu sei que eu vou fazer alguma coisa errada, não importa o quê. Então, eu faço a seguinte avaliação. Se eu for pego, qual vai ser a consequência? Aí eu tento descobrir qual a consequência do erro que eu vou fazer. Aí eu consegui descobrir a consequência. Aí vem a segunda pergunta. E eu aguento essa consequência? Exato. Aí se a resposta for sim, eu vou em frente. Se a resposta é não, eu paro por ali. Ou se já na primeira pergunta, eu tento ver qual é a consequência. Não consegui avaliar qual é a consequência, eu paro por ali também. Então, na campanha eleitoral, pré-campanha, para toda atividade indevida ou atividade proibida, tem uma consequência. Então, nessa consequência, pode ser, algumas delas, que é a cassação do mandato. Isso aí tem que tomar muito cuidado. Agora, outra consequência pode ser apenas multa pecuniária. Essa é mais fácil de aguentar. Então, o candidato tem que fazer essa avaliação. Aqui, ó, o deputado Márcio Alvino me mandando mensagem que iniciou a votação do segundo turno lá. Então, obrigado, deputado. Né? Então, a Câmara mata esse assunto ainda hoje, né? Mata. Então, da prorrogação da eleição. Mata hoje ainda. A Ana do Bata... Então, é isso. Pode, que não pode, tem muita coisa que não pode, mas o candidato pode falar que é pré-candidato, pode falar do seu projeto, pode dar entrevista, pode pôr no Facebook... Só não pode pedir voto, pedir apoio, pedir voto. E por isso eu conto com o seu apoio, conto com o seu voto. E também não pode colocar que ele é pré-candidato em forma de arte que lembra algum material impresso. Ele pode falar, mas não pode fazer a arte e colocar no Facebook a arte, como se fosse um material impresso. Porque daí caracteriza campanha antecipada. Então, o básico é por aí.
Renatinho, a Ana do Badra, Zé, a convenção vai ser presencial ou vai ser por vídeo? Então, a Justiça Eleitoral já autorizou fazer a convenção virtual. Está saindo a resolução para regulamentar isso aí. Aí, isso aí não vai ser obrigatório, mesmo sendo aprovado virtual, não vai ser obrigatório, é facultativo. Fica a critério do partido, fazer virtual ou não. A grande maioria dos partidos acredito que não vai usar virtual. Mesmo porque, para fazer uma convenção virtual, a hora que sair a regulamentação, nós vamos ver, mas vai precisar de uma tecnologia que só aumenta a despesa para os partidos. Então, porque a grande maioria dos partidos são poucas pessoas que votam. Vamos supor, a Ana está conosco no PL. Quem vota, quem são os convencionais, ou seja, pessoas que têm direito a voto, na convenção para indicar candidatos a prefeito, a vereador e outros assuntos pertinentes às eleições, como coligação majoritária, por exemplo. No caso do PL, são os vereadores da cidade, os deputados que têm o título na cidade e a comissão executiva. Só esse pessoal. Então, nós do PL hoje temos 7 pessoas na comissão executiva, dos quais 3 são vereadores. Então, no PL, quem vai votar na convenção? Os 3 vereadores, os outros 4 membros da executiva, um deles é o Afrânio. O Afrânio, a Cíntia, a Larissa, né? O Itamar, o Alex, são 5. E daí, e mais a deputada Kátia Sassi, porque o título de eleitor dela é de Suzano. Então, são esses. Então, são 5, 8, 9 pessoas. Então, com 9 pessoas, não tem uma necessidade de você fazer uma convenção virtual. Agora, é que quando a gente fala convenção, todos nós temos em mente as grandes convenções que nós fazemos em reuniões em eleições passadas, que nós chamamos de convenções festivas, onde todos os candidatos, os inscritos para candidato a vereador levavam a gente, a galera dele, o candidato a prefeito levava um público. Então, fazia aquela festa bonita, grande, muita gente. Essa é a convenção festiva. Essa, com certeza, não vai ter, né? Mesmo havendo a prorrogação, probabilidade de fazer uma convenção nesses moldes é muito pequena. Agora, a outra é a que nós chamamos de convenção administrativa, onde só comparece aquela pessoa que tem direito a voto. No caso do PL, são 9 pessoas. Tá bom, Ana? O Zé, o Francisco Rodrigues da Silva está dizendo assim: o Zé tá a cara do Rivelino hoje. E olha que bom de bola. Isso era bom de bola, Zé? Olha, eu vou falar uma coisa para você, é só a cara, viu? Não, na verdade, eu até enganava um pouquinho, mas eu joguei bola. Aliás, eu joguei bola em Suzano. Eu comecei quando o Suzano era onde o Ginásio Municipal de Esporte. Depois ele veio aqui para cima, onde está hoje. E o nosso técnico lá do Infantil de Suzano, onde eu jogava, era o Bisaio. O Bisaio era o nosso técnico. Depois eu fui jogar no Sesc. O Sesc tinha uma camisa de manga comprida, a camisa parecia uma saia para mim, que era pequenininho, mas eu fui jogar no Sesc lá, eu fiz grandes amigos também, mas depois eu parei com o futebol, que eu levei uma botinada e perdi emprego e tudo. Só voltei a jogar quando fui para o quartel fazer parte do time lá do Exército, mas nada, eu nunca mais joguei bola na vida. Mas eu não era bom de bola também, então não, ninguém perdeu nada, nem eu. O Zé, eu tô passando aqui embaixo. A Larissa, primeira-dama, ela encabeçou essa vaquinha virtual em prol da PAI de Suzano, ó. Vaca.me, tem o um endereço aqui. Eu fiz uma para a rede feminina, o resultado foi super positivo. Já encerramos na rede Legal. feminina. E então, assim, os amigos que puderem colaborar, que a gente sabe que a PAI também passa por dificuldade, né? Tá todo mundo hoje passando por dificuldade, né? Então fica um tanto quanto complicado. Ó, o professor Luizinho mandou uma boa noite aqui para a gente. Já vou falando. Karen Guegos, boa noite também. Aqui o Francisco está perguntando: Zé, se não tiver eleição nesse ano, vai ter eleição, você está louco? Ô, Francisco, o que acontece com o prefeito atual? Ele continua no cargo? Eu imaginava, Zé, que eles iam prorrogar e ia unificar de vereador a presidente da República em uma única eleição. Isso é impossível acontecer.
Não, com a Constituição atual é muito difícil. É É, difícil. na verdade, esse tema, toda eleição vem à tona. É, mesmo porque já teve dois outros momentos que já houve essa questão aí na prática. Na eleição de 76, se prorrogou por 2 anos o mandato para se coincidir eleição de presidente a vereador numa única eleição. Isso foi de 76, iria até 2000, acabou indo até 2000. Aliás, de 76 até 80, acabou indo até 82. Mas o resultado foi desastroso para quem estava no poder, que naquela época eram dois partidos, MDB e Arena. Arena era do governo e MDB de quem era contra. Então foi desastroso. Aí o pessoal do governo resolveu fazer o seguinte: para o próximo mandato, que seria de 82 a 1986, 4 anos, eles resolveram prorrogar mais dois para descoincidir. Então, de 82, mais o um mandato de 6 anos, foi até 88. E nós, que tínhamos perdido a eleição em 82, amargamos 6 anos esperando a próxima. Mas, no momento atual, com essa Constituição que foi promulgada em 1988, essa questão do mandato é... O pessoal tem um conceito como cláusula pétrea, não se muda. Ou, para se mudar, só chamando uma constituinte. O que é uma constituinte? É chamar, trocar todos os deputados atuais e fazer os deputados só para fazer uma nova Constituição, chamar uma nova Constituinte, eleger outros 513 deputados só para Constituinte. Então, é quase que inviável. Então, hoje, tanto é que nessa conversa de prorrogar a eleição por 2 anos, todo mundo era unânime em dizer não, alguns partidos depois usaram isso aí para dizer o seguinte: não. Eu não quero mudar só 40 dias, porque se mudar 42 dias, como está sendo mudado, e não mudar, não muda muito a questão da pandemia. Então, se é para mudar, vamos prorrogar por 2 anos. Mas não vingou, então está sendo votado já lá o segundo turno. O que vai acontecer é a eleição 15 de novembro, mesmo primeiro turno, e 29 de novembro, segundo turno. Eleição esse ano, porque do ano que vem já temos novos mandatários, novos prefeitos, novos vereadores. Todos assumindo no dia 1º de janeiro. Bacana. O Nelson Dias disse que você tem que voltar na ativa como vereador, ele falou. A Ana Lúcia está dizendo: quantas pessoas participam da convenção do PTB? Olha, do PTB. O PTB, eu estou falando de memória, porque nós temos 8 partidos com a gente. São 8 partidos que estão apoiando a reeleição do Rodrigo e Valmir. Então, nós temos o PL, PDT, PTB, PSDB, PSC, o Republicanos, caramba, são tantos que a gente vai até esquecendo aqui, ó. Oi? Bom, são 8. Os 8 partidos, dos 8 partidos, a grande maioria é nos moldes do PL. O PSB é um diferente. O PSB é a convenção. Votam todos os filiados. Mas o PTB é mais ou menos nos moldes do PL também. Votam os vereadores e os membros da comissão. E o deputado ou senador que tenha domicílio no município, que aqui no caso do PTB não tem nenhum. O César Braga Beleza? está dando boa noite, está dizendo: bora aprender um pouco com o mestre Zé Renato, César Braga. Boa noite, César. O César já tem nos ajudado aí a nos dar uma orientação sobre os POP lá da Santa Casa. Um grande abraço para o César. E o Nelsinho, que falou agora há pouco, o Nelsinho. Ô, Nelsinho, vou dedurar você, eu vou contar uma história do Nelsinho. O Nelsinho Como? trabalhou com a gente na Câmara Municipal e o Nelsinho tem uma história interessante. Eu gosto muito do Nelson, da Maria. Aliás, sou padrinho deles, né? E eu também devo alguma coisa para você, né, Nelson? Enquanto eu for vivo, eu não vou esquecer e vou pagar, viu? Para você e para Maria. Mas É pago, presente. viu? Pago, só não tem quando, mas pago. É Mas o presente. Nelson é o seguinte: eu, quando ganhei para vereador no primeiro mandato, então eu fui lá na Suzantur, aluguei um ônibus lá, e a Suzantur tinha um hotelzinho bom, bom e barato. Era hotel 2B, bom e barato, lá em Serra Negra. Olha que Acho que lindo. era Águas de Lindóia, alguma coisa assim. Aí eu convidei umas 20 pessoas que me ajudaram na campanha para ir passear. E o Nelsinho foi junto com a Maria. Então nós saímos na sexta-feira à noite, Suzana, e voltamos domingo à noite. E o Nelsinho bebeu tanto lá, bebeu tanto,
Ficou tão de fogo que a Maria deu um ultimato nele. Falou, cara, ou você para de beber ou a gente para o nosso casamento aqui. Acaba aqui. Então, daí o Nelsinho parou de beber, entrou para Alcoólicos Anônimos. Hoje, ele é referência para quem quer parar de beber, uma excelente pessoa, e salvou o casamento com a Maria. São excelentes pessoas. E você vê, ó, filhos lindos, netos lindos, e um grande parceiro. Nelsinho, muito obrigado por tudo que você fez por nós, tá bom? E pela cidade, que o Nelsinho é carteirinha de Suzano. Então é isso, mas acho que a última vez que ele bebeu foi comigo. Foi ou não foi, Nelsinho? Foi comigo ou depois você bebeu? Acho que não, né? Então é isso aí. Estou vendo aqui o João Marcondes, outra figura também de Suzano. O João Marcondes. O João Marcondes, ele, a Kátia, nossa, o Volimania, são pessoas ímpares em Suzano, né, Gil? Que não tem como a gente não valorizar, não prestigiar e não mandar um abraço e um obrigado por estar nos prestigiando, né? Não, Zé. O Nelson está dizendo... Olha o Nelson aí. O Nelson, dedurei. O pessoal não sabia dessa história, né, Nelson? Agora eu dedurei. Silmara, Cristina, boa noite. Olha quem está aqui com a gente também. Aqui, quero te ajudar ainda, se Deus quiser. Ele disse que quer te ajudar na campanha. campanha, eu preciso muito da ajuda dele, sim. Mas não para mim, porque eu, para mim, enquanto candidato, já tomei minha decisão lá em 2001. 2000 foi a última vez que eu saí candidato a prefeito aqui em Suzano, como você sabe. E, a partir dali, eu resolvi... parar a estrada de candidatura e partir para a estrada de assessoria. E o Nelson é uma pessoa que qualquer político, qualquer candidato, qualquer partido político que queira uma pessoa que entenda, que bom profissional, que sabe fazer, é o Nelson. O Nelson está por aí. Quero sua ajuda, sim. O Giba está dizendo aqui que o Nelson apanha até hoje. O Giba... O Nelsinho, tem outro episódio, Nelsinho, que eu quero contar aqui também. Essa eu não vou dedurar, não, eu vou agradecer. Aí eu ganhei para vereador, fui reeleito vereador, e daí eu tinha um amigo, que ele está vivo ainda, o Walter era diretor lá na Rádio Diário de Mogi. Então, um dia conversando com o Walter falou, por que você não faz o programa na rádio? Falei, eu não tenho voz, não tenho nada. Não, mas é bom para você. Então, aí eu fui lá para a Rádio Diário de Mogi fazer um programa. Aí eu passei a adotar o nome. Ele falou, qual o nome do programa? Eu falei, sei lá. Ele falou, põe Renato Silva, que é o seu nome. Eu falei, não, é muito elite. Aí eu falei, então vou pôr o programa Zé Renato, porque o meu nome é José também. Aí eu ganhei o Zé Renato. Até então, era só Renato. Eu tinha sido eleito vereador em 88 como Renato. Não tinha o Zé. Aí ganhou o Zé Renato. Aí eu falei, que programa que eu vou fazer? Daí eu pensei comigo assim, vou imitar o Silvio Santos, não no estilo, mas no programa, fazer um programa de variedade, onde dava prêmio, brincadeira, isso e aquilo. Falei, agora, deixa eu falar a equipe. O Nelson era muito brincalhão, aí eu fui lá chamar o Nelson. Nelson, vem cá, fala para mim. Eu vou fazer um programa de rádio, você não quer participar comigo num quadro lá? Ele falou, que quadro? Eu falei assim, prêmio surpresa. Como é que funciona isso aí? O ouvinte liga ao vivo, escolhe o número de 1 a 6. Três números são prêmio de verdade, prêmio bônus. E três números é gozação. E você bola as gozações para mim, faz a gravação lá, e o Nelson foi fazer isso. Foi o maior sucesso esse quadro. A turma ligava, ficava puto da vida quando recebia prêmio bônus, queria ouvir a gozação do Nelson. Né, Nelson? Lembra disso? Então, foi o maior sucesso. O Nelson... fazendo as brincadeiras dele, muito legal. A gente fazia história que o povo conta, o Nelson que gravava para mim, ele é bom nisso aí, o Nelson. E para cantar bingo, então nem se fala. História que o povo conta, nossa, o Nelson participava comigo lá na rádio. Daí nós ficamos um ano na Diário, aí a Metropolitana chamou a gente, comprou o nosso passe, eu fiquei mais 5 anos na Metropolitana. E depois eu parei com rádio e toquei a vida. Mas o Nelson me ajudou muito até na rádio. Eu me lembro do seu programa. Gil, deixa eu voltar um pouquinho aqui num negócio muito importante que você falou aí e eu passei batido no comentei. Você falou da Larissa fazendo essa vaquinha virtual para pai. Então, eu quero dizer a você que é meu amigo, a você que está nos prestigiando, vamos ajudar sim, porque nós temos dois grandes motivos. Eu posso contar com a minha ajuda já, eu já quero, depois saindo daqui, já fazer a minha contribuição nessa vaquinha virtual. Por dois grandes motivos. Primeiro, que a PAI precisa.
Sim. Vai, é uma entidade que precisa, passou por dificuldade, continua passando. Aliás, eu quero até dizer, vendo aqui que o Márcio Salvino está falando da votação, deputado Márcio Salvino, o deputado Márcio Salvino falou hoje, hoje não, esse mandato, ele está dedicando às APAES. Então, ele está ajudando e vai ajudar todas as APAES do estado de São Paulo. Então, quer dizer, por quê? Porque quem trabalha na APAE tem mérito. Então, só quem conhece o trabalho da APAES sabe o quão importante é o trabalho da APAES. Então, parabéns, é um grande motivo para a gente ajudar. E o outro grande motivo é aquilo que tem iniciativa da Larissa, a gente tem que contribuir, tem que ajudar, porque a Larissa só pensa no bem, só quer fazer o bem para o próximo, só quer fazer o bem para o povo. Então, pessoas assim a gente tem que prestigiar também. Então, esses dois grandes motivos para a gente ajudar, e conta comigo. É isso mesmo. O Zé, está passando aqui embaixo o endereço da APAE para vocês votarem. http://vaca.me.101.3694. É fácil, tá? É só entrar lá no site. Está passando aqui, depois vocês copiam. O Zé, todas as cidades... É isso Assim, aí. nós temos aqui o prefeito Rodrigo Achiushi, em Suzano, do partido que era PL, virou PR e voltou para PL, que é o Partido Liberal, não é isso? Correto. Correto. Em Poá, nós temos o Jean Lopes, correto? Correto. Nós Sim. teremos candidatos em todas as cidades do Alto Tietê representando o PL? Então, no Alto Tietê hoje, Alto Tietê hoje é composto de 12 cidades. As 10 tradicionais, mais Guarulhos, que entrou recentemente, e mais recentemente ainda Santa Branca. Santa Branca. Então, dessas 12 cidades, o PL não terá candidato em todas. Tem candidato em Suzano, tem candidato em Poá, tem candidato em Ferraz. Poá é o Jean que vai para a eleição, Suzano é o Rodrigo que vai para a eleição. Tem em Ferraz, doutor Rafu, que é o nosso candidato lá, Itaquaquecetuba. Nós temos candidato em Santa Isabel, que é o vereador Caribão. Temos candidato em Guararema, Biritiba Mirim e Salesópolis. Mogi das Cruzes não temos candidatos. Mogi das Cruzes nós vamos apoiar a reeleição do prefeito Marcos Mello. Então, quer dizer, hoje nós temos quatro prefeituras na região: Suzano, Poá, Guararema e Salesópolis. Então, o projeto do partido é, no mínimo, manter quatro prefeituras e, se possível, aumentar para cinco ou seis. Esse é o nosso projeto. Então, quer dizer, Santa Branca também terá candidato do PL, né? O prefeito atual foi eleito por outro partido, mas hoje ele sai pelo PL. Então, o PL é um partido na região, eu posso dizer que aqui na nossa região o partido mais forte é o PL. Os números mostram isso, na quantidade de prefeituras, na quantidade de vereadores e na quantidade de lideranças. Você vê que o PL dessas 10 cidades tem 3 deputados, 2 estaduais e 1 federal. Guararema tem 2 deputados, é o Márcio, deputado Márcio, que é deputado federal, e o deputado André, que é estadual. E Mogi das Cruzes tem o deputado Marcos Damasio. E Suzano tem a deputada Kátia Sassi. Então, nós temos 2 deputados federais e 2 deputados estaduais. São 4 deputados, e é um número muito grande. Até hoje, pouquíssimos partidos conseguiram isso aí, né? Então, ter 4 deputados numa região de 10 cidades. E o PL tem isso. Então, hoje, sem sombra de dúvida, é o partido mais forte, e nós temos que trabalhar bem para a população para manter essa força política, porque o voto, quem dá é o povo. E o político, se não trabalhar bem, o povo não vota mais. Então, é como gosta de dizer o deputado André do Prado, nós somos empregados do povo. Então, o povo contrata a gente para trabalhar bem. Se ele continua trabalhando bem, ele renova o contrato. Se não continua, ele cancela o contrato. E é isso que o PL faz. Tenta melhorar o trabalho e, nessas épocas de eleições, procura orientar os candidatos para que eles possam fazer uma boa campanha e depois uma boa administração. Você é o vice-presidente do PL estadual, Correto. né? Hoje eu sou vice-presidente do Estadual. Você tem noção, no estado, quantos candidatos a vereador o PL terá, assim, no montante, ou ainda não foi feito esse balanço? Não, nós temos uma estatística inicial, sim. Nós vamos ter em torno de 6 mil candidatos a vereador nessa eleição. Uau! Candidatos a vereador. Candidato a prefeito deve estar em torno de 80, 100 candidatos a prefeito.
Na eleição passada, nós elegemos 31 prefeitos, 28 vice-prefeitos e cerca de 400 vereadores. Então, para essa eleição, a gente pretende melhorar um pouco esse quadro. Assim como na eleição passada de deputado, nós, em 2010, nós tínhamos um deputado só, que era o deputado André. Fizemos um projeto para fazer 4 deputados em 2014, fizemos 3, né? Deputado André, Ricardo Madalena, que hoje é o vice-presidente da Assembleia, e o deputado Marcos Damasio. Para 2018, o PL fez um projeto para fazer de 6 a 8 deputados estaduais e 6 a 8 deputados federais por São Paulo. Nós temos 7 deputados federais por São Paulo e 6 estaduais por São Paulo. Numa eleição onde todos os partidos perderam deputados, caiu os deputados, o PL dobrou a sua bancada. Então, foi uma eleição muito boa para o PL. Hoje, nós temos 7 deputados, que tem mais o deputado de Campinas, o Rafa Zimbaldi, que era do PSB, deixou o PSB hoje e está na fileira também do PL. Vai ser o nosso candidato a prefeito em Campinas, com boa chance também de ser eleito lá, o nosso pré-candidato hoje. Então, hoje, o PL do Estado de São Paulo tem 7 deputados federais, 7 deputados estaduais. E no Brasil, o PL hoje tem 41 deputados federais. É a terceira maior bancada em termos de deputados federais. No Brasil, Gil, o partido é medido pela quantidade de deputados federais. Então, o PL hoje só perde para o PSL e para o PT. Né? Então, aí tem lá, na mesma quantia, mais ou menos, o PP, e assim vem os demais partidos. Então, o PL é um partido que está entre os 5, 6 maiores partidos do Brasil, e a gente fala que o partido está mais crescendo é na sua qualidade, na sua... não só na estatística de número, mas também na qualidade dos seus filiados. Isso que o partido está crescendo. O Renatinho, a mulherada está disposta a ser candidata? O partido deu uma reforçada na quantidade de mulheres candidatas, já pré-candidatas e, provavelmente, candidatas? Vocês têm essa estatística também ou não? Então, na verdade, o que a gente percebe, e o PL faz um trabalho bom nisso aí, é de estimular a participação feminina na política. Okay. Então, o PL tem crescido a participação da mulher na política. Mas a lei também está obrigando isso aí, porque hoje a lei obriga todo partido a ter, no mínimo, 30% e, no máximo, 70% de cada sexo. Então, em tese, a gente fala que é 30% de mulher, porque as mulheres são mais difíceis de arrumar mulher candidata por diversos motivos. Por exemplo, tem marido que não deixa a mulher ser candidata, ela quer, mas o marido não deixa, a família não deixa. E a mulher, ela já vem de uma cultura não muito antiga de não participar da política. Você vê que até para votar, a mulher era tolhida. Você sabe que a mulher só ganhou direito a votar em 1932. A partir de 1932 que a mulher pôde votar. Então, imagine ser votada, ser candidata. Então, hoje, a gente percebe que a justiça força, obriga, tanto é que hoje esse fundo de financiamento eleitoral e o fundo partidário, o partido hoje é obrigado a gastar 30% nas candidaturas femininas. Para que isso? É para fortalecer, para estimular e incentivar a participação da mulher na política. Então, a mulher tem que participar da política, o PL é favorável a isso, porque o olhar feminino só vem a contribuir e ajudar a política. Então, por isso, a gente também não só faz a obrigação legal que a justiça obriga, mas a gente estimula realmente a participação feminina na política. E no PL tem aumentado. Eu quero acreditar que os outros partidos também devam aumentar. Bom, então nós teremos eleições, já está definido esse ano, com adiamento de eleições. O Zé falou, eu anotei aqui, fiz uma colinha aqui. Primeiro turno, 15 de novembro. Segundo turno, 29 de novembro. Correto, Zé? É isso aí. Correto. Não tem mais como... Tem Suzano. Suzano, nós temos primeiro. Não, aí botou na câmera, acabou. Aqui em Suzano, como eu falei, nós temos 8 partidos conosco. Cada partido, essa eleição, tem algumas novidades. Por exemplo, uma delas acabou a coligação para vereador. Não tem mais. Coligação agora para prefeito só.
Vereador, cada partido tem que sair sozinho com seus candidatos. Essa é a primeira eleição que o partido sai sozinho. Ah, e cada partido pode votar uma vez e meia o número de vagas na Câmara. Então, Suzano tem 19 vereadores, deve manter os 19, então cada partido pode soltar até 29 candidatos, sendo 9 mulheres e 20 homens. E se ele não conseguir as 9 mulheres, vamos supor, conseguiu só 8 mulheres, ele tem que tirar 2 homens. Para cada mulher que o partido não põe, é 2 homens a menos. Então, os partidos são obrigados a pôr as candidaturas femininas. Isso a lei obriga para estimular a candidatura feminina. Entendi. Essa eleição, o Ministério Público vai estar muito em cima das candidaturas laranjas, aquelas candidaturas que o partido põe só para completar o quadro, mas que, na verdade, não vão concorrer. Nas eleições passadas, eles já estavam dando em cima. Esse ano vai ser pior. Então, candidaturas laranjas, o Ministério Público Eleitoral vai pegar firme, não vai permitir... E é passível de anular a chapa toda de candidatos que tiver candidatura laranja. Bem feito. É isso mesmo. Então, quer dizer, tudo isso é para estimular a participação feminina obrigatória, né? Tá. Então, no PNA a gente costuma dizer, lugar de mulher também é na política. Então, mulherada, vem para a política. Quem quiser vir para o PL, estamos de porta aberta para receber. Ainda dá tempo? Ainda dá tempo de se filiar e ser candidato? Não dá mais. Não, para ser candidato não dá mais, mas para participação da política, você pode participar de duas formas, sendo candidato ou fazendo um trabalho partidário, junto com os candidatos, junto com o partido. Então, quem quiser se filiar ao PL, participar com a gente, seja bem-vindo. Agora, para a candidatura, tinha que estar filiado no partido 6 meses antes das eleições. Tá certo. Mesmo agora, com a mudança das eleições, o prazo já está vencido, não se altera. Mas se é 6 meses antes, então, se fosse aprovado antes do dia 15 de maio, essa mudança, aí suscitava uma dúvida. Abre um novo prazo para filiação ou não? Mas como já passou 15 de maio, o prazo já era. Então, para ser candidato, não dá tempo mais. Só para trabalhar, ajudar na organização da campanha, na organização do partido, na formação, né? Às vezes, a pessoa tem aptidão para dar alguma orientação em alguma área de oratória, de escrita, disso, aquele que pode vir ajudar o pré-candidato e depois o candidato. Então, seja bem-vindo, nosso partido está de portas abertas. Certinho. Para a gente já encerrar, eu dei uma avançada, porque eu fiquei travado uns minutinhos, já são 8h09, por isso eu dei uma esticadinha. Francisco está dizendo aqui, Gil, como fica a política sem coligações? Ele escreveu, mas depois ele mandou aqui. Como fica a política sem coligações? Sim, é aquilo que eu falei. As coligações hoje são majoritárias, ou seja, para prefeito. Então, para prefeito, por exemplo, aqui em Suzano, como exemplo, o Rodrigo vai ter coligação de o PL mais 7 partidos. Mas só para prefeito que pode. Para vereador não pode mais. Cada partido sai sozinho. Eu, particularmente, sou favorável a isso. Sempre fui. Eu achava um absurdo coligação para vereador, para deputado, porque eu falava. Tinha partidos que lançavam um candidato e esse candidato que o partido todo trabalhava em torno dele, enquanto os outros vinham complementar para eleger um deputado. Você sabe que o deputado estadual precisa de 220 mil votos, para o federal, 310. Pouquíssimos candidatos fazem isso aí. E tinha partido que lançava um candidato e elegia o candidato. Então, eu sempre fui favorável a não ter coligação para deputado e para vereador, porque daí cada partido vai soltar os seus candidatos e vai colher o resultado do trabalho dele. Então, não vai usar de muleta nenhum partido. Então, se o partido pôs um bom número de candidatos, bons, faz bastante voto, elege bastante vereador, elege bastante deputado. E o PL, já nas últimas 3 eleições, mesmo podendo fazer coligação, o PL sempre saiu sozinho, né? Então, no PL no estado de São Paulo já tem esse hábito. Em Suzano também, mesmo na época que podia fazer coligação, o PL saía sozinho. Então, para nós, não ter coligação não mudou nada. Agora, tem partido que mudou e não consegue um número suficiente, não se prepara para sair sozinho. Então, agora, sem coligação, cada partido vai fazer o seu trabalho, montar o seu time e vai ter a reciprocidade do trabalho que ele teve. Quem trabalhou mais, teve mais voto, mais eleito. Trabalhou menos, menos voto, menos eleito. É isso que vai acontecer.
A Karen Guedes quer saber quem são os candidatos a prefeito. Acho que nem você sabe, né? Os partidos ainda não se definiram, né, Zé? Ah, eu sei, sim. O candidato a prefeito se chama Rodrigo Axuxi. O nosso candidato a prefeito se chama Rodrigo Axuxi. Os demais, é só, por enquanto, eu acho que tem muita gente fazendo especulação aí. Alguns vão até o final, outros vão desistir. Mas eu tenho segurança em falar um candidato que eu conheço, Rodrigo Axuxi. É isso mesmo. Tem perguntas aqui ainda. Jesus, Amaral, não vou acabar. Zé, em relação aos militares, o prazo expirou também? Por quê? Para os militares é diferente? Então, os militares, juízes, promotores que querem ser candidato, é prazo diferente. Então, tem algumas exceções. Por exemplo, o militar da polícia militar, do exército, ele é proibido de se filiar a partido político. Então, se ele quer ser candidato, ele tem até o dia da convenção para escolher o partido, porque ele não precisa se filiar. Aí, quando chega a convenção, coloca o nome dele lá na convenção, aprova como candidato, e a partir dali que ele se considera do partido. Então, o prazo dele é o dia da convenção. Então, não mudou nada. Então, para o militar, mudou o quê? Se a convenção era do 20 do 7 a 5 do 8, era o dia da convenção. A convenção agora vai ser do dia 31 de agosto a dia 14, 15 de setembro. Então, para ele é uma coisa, é o dia da convenção, não mudou. Agora, cuidado. Outro dia me perguntaram o seguinte, um militar que foi para a reserva no mês de maio, ele era militar da ativa, aí ele foi para a reserva no mês de maio. Então, me perguntaram, ele pode sair candidato a vereador? Aí, muito cuidado, que esse militar que já foi para a reserva, ele não vai poder mais sair esse ano. Por quê? Porque tem um prazo muito curto, quando ele vai para a reserva, ele tem um prazo muito curto para ele se filiar a algum partido político. Aí, se em maio, quando ele foi para a reserva, e dentro desse prazo, eu não sei falar agora de bate-pronto, se 3 dias ou 10 dias, se ele se tivesse filiado ao partido político, mesmo depois do prazo, mas dentro do prazo dele, poderia. Mas hoje, alguém que me perguntou isso, nesse exemplo de maio, não dá mais para o militar. O militar que vai para a reserva, aí ele, se quer ser candidato, é obrigado, dentro desse prazo, que eu não sei falar agora de pronto qual é o prazo, porque isso é uma coisa muito rara de acontecer, então ele tinha que já se filiar a um partido político. Quem está na ativa tem outro cuidado. Na ativa, ele tem que ter no mínimo 10 anos de polícia militar. O que acontece se ele não tiver 10 anos? Se ele tiver menos de 10 anos de polícia militar, ele não pode se afastar, ele tem que ser exonerado, ou seja, ele cai fora da polícia de vez. Entendi. Agora, com mais de 10 anos, sai candidato, ganhou eleição, ótimo. Daí ele também vai para a reserva, remunerado, tudo bonitinho. Mas não sai da polícia. Se ele perdeu a eleição, ele volta para a polícia, volta para a ativa. Agora, quem tem menos de 10 anos, se for candidato, tem que ser exonerado da polícia. São outros cuidados. Então, militar é uma das exceções, assim como outras exceções também existem. Entendi. Renatinho, o Celso Lopes quer saber, o Valmir Pinto continua candidato ou vai mudar como vice-prefeito? Oi, Celso, boa noite, tudo bem? Na verdade, é o seguinte, Celso, e é você que está nos prestigiando. É uma pergunta que muita gente fala, e eu tenho dito o seguinte, nós somos adeptos de um jargão popular que fala que time que está ganhando não se mexe. Então, eu perguntaria, você também é adepto desse jargão, Celso? Se for, você está com a gente. No sentido de que, se hoje nós usamos esse jargão, o time está ganhando, não se mexe, eu acredito que o time nosso é PL e PDT. Então, de nossa parte, não tem problema nenhum. E eu quero acreditar que o PDT também não tem problema nenhum em continuar essa parceria. Então, nós viemos com essa parceria e é com essa parceria que nós vamos. Passou uma boa noite também da Célia Xuxa aí para você, cumprimentando, que a live foi muito esclarecedora. Eu não quis te interromper, que você estava no raciocínio lógico, mas a Célia está nos prestigiando. Obrigado, Célia. Zé, hoje chegou ao meu conhecimento que o pré-candidato... Tia Célia, né, tia Célia? Nossa, tia Célia... Tia Célia é uma pessoa que a gente tem um grande respeito, uma grande profissional da área da educação, e a gente acompanha o
trabalho dela, a história dela, bem lá de trás, desde a Politécnica, né, tia Célia? Que tinha aqui perto da estação ferroviária de Suzano, né? E hoje ela está à frente do Lumbini lá, que é uma das maiores e melhores escolas de Suzano, né? Parabéns, tia Célia. Obrigado por nos prestigiar. O Rafael está dizendo, Zé, hoje chegou ao meu conhecimento que o pré-candidato pode ser penalizado por impulsionar as publicações. Tem alguma informação a respeito disso, Zé? Impulsionar a publicação pode penalizar candidato? Pode, porque a impulsionar é permitido lá na campanha. Na campanha é permitido impulsionar. Agora, aí não é pacífico essa questão. Eu, particularmente, entendo que poderia impulsionar também, porque quem pode mais, pode menos. E como na pré-campanha tem coisas que podem ser feitas lá na campanha, também pode ser feito na pré. Mas hoje o consenso é que, no período de pré-campanha, não pode ser impulsionado, o candidato não pode. E lá na campanha, o candidato vai poder impulsionar, mas só o candidato lá na campanha. No período de campanha, o candidato pode impulsionar, pode pôr na sua prestação de contas, mas só o candidato. Por exemplo, um cabo eleitoral dele já não pode impulsionar a campanha dele. Então, tem isso assim. Entendi. Ó, vamos encerrando já aqui, gente, senão nós vamos atravessar, já são 8h17. Kleber Magalhães, Zé, como ficou o coeficiente nessa eleição? Acho que você já falou sobre isso ou não? Não, não falei, mas o coeficiente não mudou nada. Teve apenas algumas mudanças nessa legislação eleitoral para essa eleição, que mexe com a questão do coeficiente. A grande mudança foi que antes tinha os partidos elegiam uma quantidade de vereadores e sobravam algumas vagas, porque a gente chama de repescagem. Nessa repescagem, só podia participar os partidos que tivessem feito quociente. Ok. E agora não, nessa eleição, todos os partidos podem participar. Essa foi uma mudança. A outra mudança foi que, mesmo que o partido consiga o coeficiente, por exemplo, dá tempo de eu explicar em 3 passos, rapidinho, como é que se elege um vereador? Porque essa é uma pergunta que sempre faz. Então, para eleger um vereador, como é que se elege? 3 passos. Em 3 passos, eu vou falar rapidamente. Primeiro passo, tem que achar o coeficiente ou o quociente eleitoral. A imprensa fala coeficiente, acabou ficando também coeficiente, mas é quociente de matemática. Como é que acha o quociente? Todo mundo que vai votar no dia da eleição tira os votos brancos e nulos, sobra aqueles votos que a gente chama de válido, que alguém votou em algum candidato ou em algum partido. São chamados votos válidos. Pega-se estes votos válidos e divide pelo número de vagas que tem na Câmara. Suzano é 19. Então, vamos supor que Suzano fosse 20 vereadores e deu 140 mil votos válidos. Pega 140 mil e divide por 20. Achou o quociente eleitoral. De quanto? 7 mil. E Suzano deve estar em torno de 7 mil quocientes. Esse é o primeiro passo. Segundo passo, vai somar o voto de todos os candidatos do partido, mais o voto de legenda que o partido teve. Dá uma quantidade de votos. Aí, essa quantidade de votos, divide por 7 pelo quociente, vê quantos vereadores o partido elegeu. Quem atingiu 7 mil ou mais, pode fazer 1, 2 ou 3 vereadores ou mais. Quem não atingiu 7 mil, não faz nenhum. Esse é o segundo passo. Terceiro passo, descobriu quantos vereadores o partido elegeu. 1, 2, 3 ou 4. Quem que entra? Os mais votados do partido. Se foi 1, é o mais votado. 2, os 2 mais votados. 3, assim sucessivamente. O que é que mudou para essa eleição? Mudou o quê? Agora, na repescagem, mesmo o partido que não atingiu o quociente, ele entra. Outra coisa que mudou, o candidato tem que ter no mínimo 10% do voto do quociente eleitoral. Ou seja, se Suzano é 7 mil quociente eleitoral, e vamos dizer que um partido só tinha candidato pequeno, de não muitos votos, mas conseguiu fazer lá os 7 mil votos, ou menos 7 mil, e na repescagem conseguiu uma vaga. Quem vai entrar? O mais votado. Mas chega o mais votado, não teve os 700 votos. Ele não pode entrar, porque o partido perde essa vaga. O cálculo continua o mesmo. A novidade foi os 10% e a novidade foi que o partido que não fez quociente participa da repescagem. Mas o cálculo ainda é o mesmo. Isso, o cálculo vale para vereador e vale também para deputado. Renato, confuso, né?
Só tenho que te agradecer por esse esclarecimento todo aqui hoje. A gente esticou 1h20 de live, nós ficamos um tiquinho. Nossa Senhora, passa rápido. Passa rápido. Passa rápido. Eu já sequei meu É. copo de água aqui, ó. Agora eu vou tomar vinho. Pode? É, eu já sequei o meu. Pode, se você me convidar, se eu participar do seu vinho Eu sei que você está muito bem servido aí com queijo, com amendoim, com. Eu estou sabendo. Ô, rapaz, não dê dura, Gil, não dê dura, né? Mas estou assim, aqui, estou aqui no Fernando, e o Fernando está aqui tratando a pão de ló, falou, vem para casa, aqui na sua casa eu sei que você está lá, não tem ninguém mesmo, que a Nancy está lá em São José, então lá você não tem. E os petiscos, vem para cá que aqui eu tenho. Então eu resolvi vir e realmente tenho. Mas, Não, Gil, foi uma satisfação estar falando com você hoje. Você é uma pessoa que a gente conhece de longas datas, há muitos anos, né? Não vou falar para não espalhar a idade. E hoje, mais do que nunca, a gente trabalhando junto em prol de Suzana, apoiando lá o Rodrigo, satisfação maior ainda. Então, só tenho a agradecer a oportunidade, o convite que você fez. E agradecer especialmente a você, internauta, que está aí, nos prestigiando até agora. eu que agradeço, foi muito importante. Eu estou vendo se eu consigo buscar aquela foto que desapareceu e vamos ver se ela não trava de novo. Eu quero compartilhar aqui. Eu vou bem devagarinho para não levar um susto e não, trava. Olha isso, Zé. Olha isso aí, ó. Aí no meio tem um chocolate. Nossa. É, isso é pipoca, pipoca. Ela envolve Olha pipoca. Com leite ninho, com paçoca, com morango. Cara, daí você pega a pipoquinha assim, molha ali no chocolate, para gente que não pode comer doce, é uma maravilha, né? Molha ali no para mim, chocolate. sou diabético, então. E eu conheci hoje, eu já encomendei. Essa petisqueira eu já encomendei. Você segue lá no Instagram, ó, Claudinha underline pipocas gourmet. É uma delícia, eu tenho certeza absoluta que você vai gostar. Zé, muitíssimo obrigado, um forte Legal. abraço para você, viu? O nosso papo foi maravilhoso, muito esclarecedor, e eu fico muito feliz. Tem mais um monte de gente cumprimentando aqui, gente dizendo boa noite. Gil, isso, a Jurema, enfim. Pessoal, boa noite para todos vocês. Zé, muito obrigado. Eu vou me despedir do Zé Renato aqui. E ainda tenho mais uma mensagem para dar. Zé, muito obrigado, viu? Beleza, Gil, eu que agradeço. E para aqueles que fizeram pergunta aí e não deu tempo de responder, fica o meu e-mail, pode mandar para o meu e-mail que eu respondo. É zerenato2299@gmail.com. zerenato2299@gmail.com. Pode mandar que eu respondo. Obrigado, boa noite. Fiquem com Deus. Tirei você. Eu apertei errado. Obrigado, Zé. Tchau, tchau. Gente, nós temos que finalizar a live aqui, senão até que horas nós vamos com isso, né? Mas foi bacana, foi muito legal. Eu quero encerrar mostrando mais uma vez aqui um empreendimento que eu gosto muito, que é o nosso parceiro aqui de todas as lives. E eu tenho certeza que você precisa conhecer, precisa saber como que funciona, que eu tenho certeza absoluta que você vai gostar muito. Olha isso.